Tudo bom? Eu sou o Gustavo, mais um vídeo. E o vídeo de hoje, galera, tô pra trazer outro mapa aqui no canal, na companhia da Kai e do Agente. Fala aí! Fala, galera, beleza com vocês? Aqui é a Kai e vamos para este mapa! Fala, galera, a gente Blur na área e... sei lá, né? Rola um trauma aqui de infância aqui. E o mapa de hoje? O que, cara? O que que fala o que é o mapa de hoje, cara? Rola um trauma, eu falei com cactos. Ô, cara, fala o que é o mapa aí, pô, a gente já sentiu trauma na pele, já. Então, galera, o mapa de hoje é o mapa de parkour com cactos. Quem fez isso? Não sei, mas é um miserável. Enfim, temos aqui blocos com superpoderes, branco jump, vermelho regeneração, amarelo enche sua comida, azul da velocidade e laranjado da resistência ao fogo. E neste baúzinho temos velocidade e regeneração. Ó, a gente do então, gatinho da tristeza aqui, ó. A gente não, você não vai ficar aqui não. De castigo. Pode pegar só os poçãozinhos aí, vamos pegar 5 cada aí, né? Pega do que aqui? Peguei tudo de bebê. Pegou tudo de bebê? Esse aqui é splash. Pega a poção aí, ó, gente. Regeneração e a velocidade, agilidade. Tô pegando um bocado de poção aqui. É tudo a mesma coisa, só que algumas é de bebê, outras é de tacar. É, pegou poção aí também, ó, gente? Peguei. Então já tá pronto? 4 de cada. Então vamos pro mapa. Vamos! Começa. Nossa, eu já tô com fome. Isso aqui é teste, é? Teste. Level 0. Ah, não. A gente aqui, ó. Se você tem medo, passa por aqui, ó. Nossa, demorou. Vambora. Vai, galera. Vamos lá, vocês conseguem. Ah, o Gustavo me empurrou. É, não. Aí ponto sim. 11. Ele empurra, cara. A gente, vamos comer o bolo tudo. Não, deixa pra cá, vem. Tem bolo? Pô, caraca, come. Tem bolo. Que fome. Oh, oh. Adeus pra isso também. Nossa, beleza. Aê. Essa regeneração é 1 minuto e 30. Aqui, ó. Calma. Vai, pode ir, boa sorte. O A vermelho dá o que mesmo, cara? Ah. Regeneração. Pula no vermelho. É muito alto. Não me empurra, não. Fica me empurrando, calma. Mano. Calma. É, pro outro lado, cara. Ai, caí. Calma, tem que fazer um de cada lado, porque empurra. Meu sim. Deus do céu. Olha o agente ali, vai agente, eu confio, agente. Confio não. Venceu o trauma. Opa, consegui. Eu vou morrer. Vai, eu vou... vamos ver. Oi, tô bem na fita. Ah! Vou regenerar. Eu também regenerei, vai. Não regenera. Regenera. Regenerar a vida, não a fome. Vai, agente, vai cá. Vocês conseguem. Ah! Cheguei! Tanta! Cheguei! Deixa eu puxar o agente pra quando vamos ele cair ele gente. Voltar aqui, tá? Gente. Cadê? Não puxou, não. Se mata aí, vai, se mata. Se mata a gente. Morra! Morra! Banha a gente! Morra! Lá vai já! Chegando! Olha! Cheguei! Vai, calma! Opa. Não, caí! Morri! Nossa senhora, que é isso aqui, Deus. O bagulho é louco. Ah. É. Esse aqui é meio complicado. Opa, voltei lá atrás, não. Eu também achei. Olha a cama, irmão. Eu já achei, sim, o primeiro mas meio complicado. Mas é profissional, né? Ah, então é assim, cara. Vou mostrar também quem é o profissional sem pegar regeneração. Eu termino esse mapa sem regeneração. Ah, então é assim? Eu é também assim. Vou mostrar pra vocês quem é o profissional aqui. Me dá uns 10 minutos. Ó, o desastre, cara. O desastre. Ó, o desastre. Puxa ele pra cá também. Não puxa, perdeu, me livre. Olha o desastre acontecendo. Vamos. Ele não dorme. Não! Pesadelo final. Fui rir do agente e me dei mal. Pera aqui, ó. Que é muito profissionalismo, né? Então. Tô percebendo, cara. Ah, não. O que, que foi, agente? Opa! Já peguei um... O amarelo dá o quê? Ai, sacia a fome. Sacia a fome, né? Enche o bucho. Enche o bucho. Aqui é a mesma coisa quando você vai no X dogão, lá pede um X triplo, tá ligado? Enche o bucho, meu filho. Ai, tá, eu vou passar. Mas tava preso. Aí, não, cara, não aqui não. Falei, não. Você fez. Eu falei. Ah, não. Não, eu caí também. Nossa. Pulou no mesmo... Nossa, pulou pra morrer. Nossa, eu não acredito que você desperdiçou minha habilidade com isso. Ó. Oh. Ó, oh, a gente tá concentrando ali, rapaz. Vai, a gente. Puxa, cheguei. Opa, eu também vou chegar, calma. Cheguei. Ai, cheguei eu não, também. A gente, você consegue, vamos puxar. Aí, puxamos a gente, porque aí, foi. A gente é um caso sério.
Ai, calma. Aqui, aqui é profissionalismo, filho. Aqui é... Deixa eu pôr um reserva ali. Eu vou pôr uma velocidade. Ai, pra que eu pus e morri? Não, eu pulei errado. Nossa. Eu pus velocidade e morri. Se não tivesse esse dano do cacto, eu ia bem. Os outros parkour que a gente jogou não foram tão... Quem... Lembra essas coisas. Meio que seu repertório... Tem três portas, só é a verdadeira. Ah, beleza. Agora foi bom. Nós já não conseguimos chegar e agora tem três portas. Ah, faz o seguinte, cada um vai em uma. Ah, não, cara, só vai em duas. Eu vou na da direita, pode? Pode, se você conseguir. Cada um vai em uma, eu vou no meio. Ah, no meu é troll! No meu é troll! Sério? Ah, aqui também é troll, cara. É a última, então, é da gente. Vai a gente! Honra! Nos honre! Vai a gente, você vai terminar! Pela primeira vez! Não, eu caí também! Isso. Não, só o agente conseguiu e nós não, cara. Tá vendo? Na mais difícil a gente passou e a gente não. É, tá. Deu pra entender. Cadê a musiquinha da Ayrton Senna pra nós? Vai, música da Ayrton Senna, gente, calma. Agente, cadê você? Tô aqui na porta. Comemora aí que eu vou pôr a música do Ayrton, tá ligado? Vamos embora. Ai, me puxa daí que eu não tô com ele passar, não. Puxei, puxei. Nossa, é um labirinto aqui. Enfim. Nossa senhora. Eu desisto. Nossa, ué, não acabou? Você não me puxou. Que é a quarta. Aqui é a quarta ou a quinta? Agora vai começar vai, a quinta. Vai, Gustavo, agora dá. Pra só vim. Tô chegando. Primeiro challenge, primeiro desafio. Não, mano, aqui é difícil, hein? Vou esperar cá pular pra ver como é que começa. Eu não tô conseguindo. Nossa, mas peraí, cadê o negócio de matar fome? Ou, de matar a vida? Aqui. Ai, cheguei. Você pulou direto esse da aqui de é cima? O challenge? Primeiro challenge? O que é isso? A gente tá tentando descobrir qual é a habilidade que ele tem que ter ali. Ai, que salsico! Passei reto. Aqui é complicado, hein? Agora, a parada ficou séria. Não, o dano não deixa parar no shift. Ai. Nossa, o dano tá extremo. Que é? Fui no regen. Ixi, agora é 5... Vai, gente. Ai, tá difícil, você consegue, mano. A gente. Cara, vai nessa porta. Deixa eu ver se é essa daqui. Ai, não! Mentira, não é essa. Só passou. Ai, eu ia chegar, mas eu desapertei o shift, minha nossa. Não é a esquerda, pra onde irei? Direita. Ou reto. É, as próximas agora é da direita mesmo. Ah, então quer dizer que você é da direita, cara. Não. Não, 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 não. Ai, a gente, tô na próxima, deixa eu ver. Eu aposto todas as minhas fichas em você. Ah, mano, nessa aqui também não. Qual que você tá, cara? Já fui nas duas aqui da esquerda. As duas da esquerda, então? Nossa. Vai lá minha vida regenerar, né? Não tá fácil pra ninguém. Não! Olha que eu vou chegar no final. Tô no meio, não acredito. Eu vou morrer aqui. Eu tô aqui. Como? Tô na do meio agora. Deixa eu ver se é nossa, ela. Agora... Ah, gente, ó, tô passando que nem um foguete aqui perto. Você viu? Mano, será que é a última? Não é possível. Mas cadê você? Caí. Morreu. Ah. É uma das duas ali da direita. Ah, é o agente que vai achar de novo, hein? Eu confio em agente. Boa sorte. Nossa, cara, tá a mita dos parkour aqui, hein, cara? Você andou treinando? Vai. Ah, não! Morreu. Morreu tipo foco, mano. Morri pro cacto, eu não acredito. Como é que a pessoa faz tranquilo e não olha pra vida, mano? É a última que tava na porta certa, tu botou fé. Ah, que bom, eu ia morrer de qualquer jeito. Qual que é era eu que tava na porta certa? Isso, você tava na porta certa, eu morri também. Oh, Deus, por que? Qual que é a porta certa, cara? É a segunda ali? Da esquerda, isso. Eu não entendo a gente, ele tá indo, mas ele pula na diagonal, ele pula pro lado. Aí ele não vai pra frente. Ai, calma, que não! Acontece. Ah, não, mas o parkour destrói vidas, cara. Sério. Valeu, a gente. Pera aí que eu vou puxar todos vocês e irei salvar essa nação agora. Muito, muito. Ó, não, cara! Sou por mim, hein? Nossa. Torça por mim. A sorte que você pulou na hora. Torça por mim. Tem mais depois disso, dessa aqui? Só mais 15.
Falou pra vocês. Não posso. Calma, deixa eu ver se a porta certa. Mais, pelo amor de Deus, me tira desse negócio. Deixa eu ver se a porta certa. Acertei a porta. Tá de parabéns, hein? Não, mas pera. É o seguinte, agora, galera. Tá vendo? Quando eu passo aqui, eu vou correndo... puxar. Ó, vou puxar vocês aqui. Pera aí. Não passa. Não continua passando. Morre. Que eu puxei. Morre, se mata. Puxei, se mata. Puxei, se mata. Ah, é. Acabou toda minha regeneração. Vem pra cá, ó. Pera aí, cara. Pera. Vem cá. Espera, cara. Tá, ok. Galera, se vocês quiserem que nós continuemos esse mapa, vocês têm que deixar o like, comentar, hashtag continua, pra nós continuar fazendo nada, eu vou passar aqui. Agora. Nem pulo funciona mais. Ai, meu Deus do céu, mas dá um tchau pra galera aí. É isso aí, galera, vamos deixar o likezão maroto que é super importante, é nós tamo junto e até o próximo vídeo. Fui! E galera, bora metralhar o like, nós tamo junto, traumatizado. Então é isso, galera, se você quiser que nós continuemos nesse mapa de parkour nos cacos, deixa o like e comente, hashtag continua. Então falou, me siga no Twitter, um beijão e até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Fui. Tchau.